O Pica-Pau em Dia dos Pais. Versão brasileira Herbert Richards. Maravilha! Finalmente é Dia dos Pais! Dia do nosso campeonato anual de pais e filhos! Não importa como me comportei, mas este ano eu vou levar esse troféu! Filho! Está pronto para o nosso campeonato de golfe anual de pais e filhos, hein, meu filhinho? Pode apostar, pai! Você pode ter certeza, meu filho. O troféu irá para casa comigo. Como, aliás, todos os anos. É o que veremos, pai! E não me faça atrapalhadas, meu filhinho. Vou vencer você direto e sem rodeios no buraco 18. Manda ver, papai! Quem gosta de golfe deve ficar atento. Haverá um campeonato importante esta tarde. Eu tenho a impressão de que conquistarei o que quero no buraco 18. Golf Country Club. Agora vou mostrar a tacada de um mestre. Olha! Não foi nada mal, pai. Agora veja a minha. Espera! Ai, pelo amor de Deus, filho, pretende tacar a bola ou bicala? Trate de se concentrar bem na bola. Com raça! Deixa eu ajudar. Agora! Ah, sim. O troféu só pode ser meu. Claro! Se fosse um troféu para o melhor arrancador de grama. Hein? Por que minha bola saiu do buraco? Foi mais rápida que lesma, arrastando no chão. Está muito fora de forma, filho. Corra pelos campos e sinta o vento levantar o seu kilt. Faça como um verdadeiro pica-pau. Pare. Golfistas. Ah, nada disso. Essa bola é minha, rapazinho. É melhor se levantar. Eu estou vencendo você. Vou acertar o buraco numa tacada. Esse troféu já é meu. Uma tempestade está a caminho. Atenção, jogadores. Vai chover? É melhor eu apressar esse jogo para alcançarmos o buraco 18 em tempo. Aí eu aposto que acerta essa tacada. Minha nossa, essa foi uma bela tacada, meu filho. Ah! O velho truque do eletroímã. Só posso dizer que tem que jogar a bola onde ela estiver, filho. Você está mesmo pegando o jeito, hein? Olha, não destrua o cercado verde. Ai! Com esta tacada estou um passo mais perto do troféu. Com licença. Esta bola pertence a um de vocês. Não, essa bola não é minha. É uma bola inglesa. E eu só uso escocesas. Pica-pau usa bolas inglesas. Olha, eu não sairia vestido assim em dia de chuva.
Que chuva isso é? É só uma garoinha. Continua jogando. Mas, papai, nossa família tem golfistas, não nadadores. Ah, esses pinguinhos d'água estão assustando você, meu filho. Anda logo, vai jogando. Vamos girar, vamos girar. Meu filhão, fale comigo, fale com o seu velho pai. A culpa foi minha, eu exigi demais dele. Eu não mereço usar esse kilt. Eu não mereço usar esta boina de encher também. Filho, eu quero que saiba. Viva a grande alma irlandesa! Você está bem? Eu posso fazer alguma coisa por você, filho? Mãe, eu voltaria a ser eu mesmo se eu ganhar aquele troféu, papai. Claro, claro, meu filhinho querido. O que quiser. É seu este ano. Pode ficar. Verdade? Obrigado, pai. O troféu é meu, o troféu é meu. O quê? Você não estava nem um pouquinho machucado? Estava enganando seu velho pai o tempo inteiro? Ai, o meu troféu! Com certeza, filho. Vai ficar lindo na sua estante o resto do ano. Pica-Pau e Splinter em Camping Abutre. Versão brasileira, Herbert Richards. Cadete do espaço, Knothead. Para cadete do espaço, Splinter. Responda, Splinter. Estou vendo o asteroide assassino. Entendido, cadete Knothead. Temos que impedir que destrua a Terra. Tem uma arma. Meu bumerangue espacial cuidará disto. Salvamos a Terra! Ai! Ai! Abelhas! Ai, venham, crianças! Ai, são muitas missões espaciais para um tio só aguentar. Não vou fazer isso o verão inteiro, isso eu garanto. Talvez possa nos enviar para o acampamento espacial de verão, tio Pica-Pau. Tem alguma ideia de quanto custa isso hoje em dia? 300 pratas por semana? Deixa a gente ir, tio. Por favor, por favor, por favor. Deixa. Deixa eu ver, eu tenho exatamente 45 pratas. Só dá pra mandar seus bicos para o acampamento. Perfeito, 45 pratas é do que eu preciso. Terei uma estante pra ir pra Bora Bora. Bom, olá, otário. Quer dizer, isto é, senhor. Quero mandar os sobrinhos acampar neste verão, hein? Mas é claro! Bom, no Camping Abutre, treinamos os jovens para serem ótimos escoteiros abutres e cadetes espaciais. Nunca ouvi falar do Camping Abutre. O que as crianças fazem nesse camping, hein? É muito caro! O transporte, quarto e comida, taxas à parte, passeios equestres e não se pode esquecer o recreio. São 50 pratas, mas temos uma promoção só esta semana, 2 por 45. 45 pratas? Fechado! Senhor Zeca, são todos seus. Bem-vindos ao Camping Abutre, crianças. Esta é uma réplica exata do planeta Lixorama. Verdade? Legal! Ganharemos apelidos aqui como no acampamento da escola? Apelidos? É claro! Você será 102373 e você 102374. Este era o meu antigo apelido no camping. Em que tipo de camping você esteve? Eu estive no Camping Diru, isto é, Bangu Camping. Não, Camping Toca. É, Campo Bela Toca. Agora vamos brincar. Bora, lá vou eu. Esqueça, bora! Viemos aqui ser cadetes espaciais! Claro. Para serem cadetes espaciais, precisam ganhar várias medalhas de mérito. Aqui, isto é para o seu primeiro treinamento leve. O que é isso? Botas antigravidade. Pois é, pertencem à minha amiga favorita, gravidade. Peraí, e os cintos de segurança?
equipamentos de navegação. Como saberemos aonde vamos? Sigam o sol. Estarão bem perto. E como vamos pilotar? É tão fácil que até um pica-pau pode pilotar. Tudo que tem a fazer é puxar esta estaca. Agora estamos com fome, seu Zeca. Ora, um bom escoteiro e cadete espacial aprende a sobreviver em qualquer planeta. Terão de caçar comida. Caçaremos o urso pro jantar. Claro, um bom escoteiro e cadete espacial passa horas armando uma cilada para ganhar a medalha. Passei horas armando uma cilada. Vamos cobrir um buraco com folhas de palmeira. Ou rolaremos uma pedra de 10 toneladas ladeira abaixo. Percorrendo quilômetros. Acho que agora ganharam oficialmente a medalha de mérito dos otários. Jogaram a pedra. Por acaso jogarão uma rede? Eu sou muito bom mesmo. Só existe eu. Não pode ser. O que é que vocês, escoteiros, estão fazendo agora? Disse que faríamos passeios. Ou em canoa ou a cavalo. Aqui está um foguete para a lua. Oba! Peguem seus capacetes espaciais e preparem-se para ganhar a última medalha que vão precisar aqui na Terra. Contagem regressiva a partir do 10. 9. 0. Foi um pequeno passo para os pica-paus e um passo gigante para as minhas férias. Parado, Alien. Reivindicamos esse planeta em nome do Camping Abutre. Por favor, colega, aceite de volta. Eu devolvo todo o seu dinheiro. Por favor, por favor, por favor. Não, obrigado. Fizemos um trato, 45 pratas e cuidaria deles o verão inteiro. Meu favor, não faz isso comigo. Eu te dou tudo. Leva tudo que eu tenho. Aceita eles de volta. Pelo amor de Deus. Por que essa cara, escoteiros? Não querem ir para o acampamento espacial de verão da escola? Queremos! Pica-pau em Um Grande Engano. Versão brasileira Herbert Richards. Bom, deixa eu ver. Perfurei ali, ali e, nossa, perfurei ali também. Muito bem, escoteiros. Aqui termina nosso giro pela floresta petrificada, com árvores que têm 10 milhões de anos e são duras como rochas. Agora vamos ver as maravilhosas sequoias. Floresta petrificada pra lá? Melhor eu ir na outra direção. Puxa, árvores limpas! E são todas minhas. Tinta. Ai! Me sinto um pouco estranho. Ai! O que eu faço nesse lugar esquisito? É melhor eu voltar para a civilização. Oh, puxa, mas que gracinha. Mal posso esperar para que os passarinhos cheguem. Fique
Fique onde está, Pica-Pau. Esta fonte não é para você. Esqueça. Ora, nem em sonho eu faria tal coisa. Eu estava meramente admirando a sua obra. Não adianta me agradar. Eu não vou limpar aquela sujeira sua. Eu sinto tanto, caro vizinho. Eu não fazia ideia de que era tão grosseiro. Eu vou cuidar pessoalmente da sujeira. Eu não acredito. Você reconheceu os seus erros. Agora podemos viver em harmonia. Mas claro que sim. Pica-Pau e Leôncio, amigos, vizinhos, irmãos. Eu nem acredito que demoramos tanto para vermos o quanto somos parecidos. Impressionante, não é? Fim de jogo, eu ganhei. O quê? Mas eu nunca perdi neste jogo sueco. Eu sou o atual campeão. Foi pura sorte, meu velho amigo. Garanto que vencerá o próximo. Bom, que tal um desafio maior, hein? Escalar o pó de cima é meu desafio preferido. O último a chegar é a mulher do padre. Venci! Ótimo desafio, meu chapa. Você quase venceu. Eu não entendo. Sempre venci nesse jogo. Ora, meu velho. Você pra mim será sempre um vencedor. A propósito, Leôncio, tome um banho e vista-se para as festividades desta noite. Eu já estou quase pronto, meu velho amigo. Eu estou tão grato pela gentileza em me convidar para o prêmio sueco. Tenho boas chances de vencer o prêmio de sueco do ano. Sonho com este momento a vida inteira. Bem-vindos à Associação Sueca. É um momento pelo qual esperamos tanto, o prêmio de sueco do ano. Nós escolhemos um homem de classe, de fibra e personalidade. E o vencedor é o Pica-Pau. Não, houve um engano. Ele nem sequer é sueco. É meu. Segurança. Este prêmio vai para o Pica-Pau. Ele é um impostor! Eu sou o verdadeiro Pica-Pau! Não! Eu sou o sueco do ano! Eu sou o sueco do ano! Alô, doutor? Por favor, ajude-me. Eu não suporto mais ele. Sim, afinal, qual é o seu problema? É o tal Pica-Pau. Ele é tão bom e civilizado, está arruinando a minha vida. Quais são os sintomas? Bom, ele é cortês, é bastante limpinho e me vence em todos os jogos. Eu estou achando que ele endoidou de vez. Você precisa fazê-lo voltar ao normal. Doutor, obrigado. Acho que tem um plano. Cimento. Tinta. Pica-Pau, acorda. Tenho um presente pra você. Ai, meu caro Leôncio, não precisava. Bom, civilizado ou não, eu ainda sou um Pica-Pau. Ei, o que é que você tá olhando? Nada
nada. Diga, Pica-Pau. Você se importa de limpar meu jardim? Parece que sua árvore soltou várias folhas. O quê? Pode esquecer! Certas coisas jamais devem mudar.